Em Melbourne, na Austrália, uma mulher foi identificada num vídeo de vigilância fazendo yoga antes de supostamente invadir e roubar uma padaria. Só faltou mesmo as polainas da Alex em Flashdance. E os certificados? Imprimi. Meu e dela? Dela e seu. Sem vestígios. Sem nenhum vestígio, capitão. Ok. Maravilha. Perfeito. Aliás, a impressão foi feita na própria alvorada. Há, portanto, prova física. A PF recuperou os dois arquivos. Certificado Bolsonaro.doc, certificado Laura.doc, na impressora. No episódio de hoje, o caso do jovem que foi vítima de uma aranha armadeira, conhecida por sua toxina, que causa ereções prolongadas, doloridas e pode matar. Na sede da polícia de Nova Orleans, nos Estados Unidos. The cockroaches, the rats eating our marijuana, they're all high. O que tem rolado é que as condições do prédio da polícia de lá não são das melhores. O que tem contribuído para essa séria infestação. E, consequentemente, no desaparecimento de provas da sala de evidências. Rafael, cadê as pizzas da geladeira? Fumou maconha da polícia de novo? A apreensão de hoje foi boa.